vocês. Vamos, Brasília. Quanto falta? 2,5. Pô, tá até conseguindo falar. Parabéns aí pro Brasília, 10 quilômetros, parabéns aí, grande atleta de galopão que estará na São Silvestre, hein? Olha aí também o Pedro chegando, cruzando tranquilo, a Rita, parabéns, parabéns ao Brasília aí, o atleta que vai representar galopão esse ano na corrida de São Silvestre. Aí o segundo colocado, parabéns pro Bruno, tranquilo Bruno, daqui a pouco tomar aquela água, o Bruno ainda tá respirando bem, tá cumprimentando também a Kate também, grande abraço, parabéns aí, Marcelo chegando, parabéns pro Marcelo aí, tá, se a galera vão chegando aí, ó, as medalhas lá na, para os atletas, né, lá na casinha lá em cima, por favor, vão até lá. Mais uma menina chegando, atleta 804. Aí, alô, parabéns, chegou tranquilo. Aí, vamos chegar junto aí. A Marileia, a Bruna, a Edna e também a Sabrina. Mariane, parabéns para a Mariane também. Quarto colocado nos 10 quilômetros, o André, atleta 912. Olha aí, a Daniela também, André, parabéns, chegando tranquilo, parabéns também, então, tá certo, então, ele falou, eu não fiz os 10, tá certo, então, mas chegou, também a Karina, Marina, parabéns, Renata, parabéns, Renata, também cruzando aqui a linha de chegada, a menina chegando, a Ana, parabéns pra Ana também. A Sueli, na outra atleta que é só pra ajudar. Tá certo, então parabéns aí pra Sueli. Mais duas atletas aí que vão precisar juntos, 809. Opa, Juan e também a Graciele. Mais uma atleta aqui também do masculino, tá tranquilo. Respira, tranquilo. Aí o Gentil chegando tranquilamente. O atleta 949, 924. O Mário, parabéns aí pro Mário. 932, a Camila, parabéns pra Camila. E pra foto, tá certo, a Kênia. Aê, sorrisão pra foto. Aí, 908 aí, tá tranquilo aí. É o Marcel? Ah, o Marcel. A Dayana aí, ainda fez foto pra foto. 131, parabéns, tudo bem, chegando tranquilo aí o Jason, parabéns pro Jason. Aumentando a galera aí, o Edmar, parabéns Edmar aí, bem-vindo aqui. Usar aqui a linha de chegada, tranquilo aqui o Christian, deu aquela olhadinha pra trás aí, tá tranquilo, parabéns, bem-vindo também. Chegando também o Fábio, tranquilo. Isso, o Fábio ainda fez a pose com a foto. A Yara, a Suzana e também aqui. Então, mais uma prenda chegando.
aqui o Rubens, parabéns para o Rubens, é atleta dos 10 quilômetros de verde, está certo então, Alexandre, o atleta ali do ciclão, estava só correndo aí para dar aqui, só o Sione, parabéns para o Sione. Galera, parabéns aí, palmas aí para o Sione aí, ó, a primeira nos 10 quilômetros feminino, então... Aí o atleta Edson também chegou, cruzou a linha de chegada aqui, bom demais. Também Juarez, parabéns Juarez, seja bem-vindo aqui, respira. O Michael Maguinho, pegar a medalha. Ricardo, parabéns também pro Ricardo chegando. Tá certo então. Chegando, sabe aí, chegando tranquilo, atleta. Aí também o Ricardo, parabéns, Ricardo. Mas a atleta tá chegando. Parabéns, Elaine. Olá, Adriana também, também o Maico, os 10 quilômetros. Parabéns, Alexandre, também chegando. Cruzando, parabéns, Luiz, Fábio também. Danilo, cruzando a linda chegada de Ibetuba. Nosso atleta Francisco. Meu, tá bem aí também. Tá, que é Karine, parabéns, Karine. Mandou bem, chegou bem. Também o Gabriel. Bem-vindo, Gabriel. Também aqui a Luciana. Parabéns aí pra essa galera. Parabéns, Manuel. Bem-vindo. Tranquilo. Abner, bem-vindo, Abner. Parabéns, Abner aí, cruzando. Abner. Para Simone chegando aí no feminino, também o Fabrício, também no masculino 10 quilômetros. Parabéns, quilômetros chegando, Juliane, parabéns aí para esse Juliane também. Manuel, aí o Paulo, bem-vindo também, cruzando a linha de chegada. Parabéns para a Ana, bem-vinda aí, cruzando a linha de chegada. Parabéns aí para o Marcos aí, parabéns aí para o Joaquim, bem-vindo Joaquim, mais um atleta também, a chilena. Parabéns, cruzando também aqui a linha de chegada. Murilo, mais um atleta também, Marcelo. Aí o Ademir, parabéns também para a menina, também a Sônia, para os meninos aí, parabéns Sônia. Aí a Lúcia. Também cruzando a linha de chegada. Marisa tá certo aí, Fernanda. Parabéns pra Ângela, também pro